aí pra mim. Sem ter muito o que fazer, onde ir, com esse isolamento social provocado pela pandemia do coronavírus, muita gente deixou assim, ficou mais ansiosa. Você tá ansioso aí na sua casa? Pois é. Mas isso, meu povo, tem refletido na alimentação. 43% das pessoas estão se alimentando pior. Poxa, não era pra ser, não é? Pô, você não tá com correria, tá fazendo sua comidinha na sua casa, podia estar melhorando isso aí, hein, minha gente? Mas, segundo as pesquisas, 43% das pessoas estão se alimentando pior. E a venda de leite condensado, e mistura para bolo, por exemplo, já cresceu 30% no Brasil. Já identifiquei. Tá fazendo aí uns doces, né, minha senhora? Tô sabendo. Dá vontade, dá vontade. Mas o que fazer? O que a gente pode fazer quando dá aquela vontade, assim, do docinho? Será que pode todo dia? Eu acho que não, mas a gente tem aqui hoje a nutricionista, a doutora Juliana, querido, tudo bem? Seja bem-vinda ao Santa Receita, tô chegando até ela aqui, que vai ensinar pra gente, eu vou chamar assim, tá, Ju? Tá. De docinho do bem, pode isso, ser? Pode, é isso mesmo. Porque essa ansiedade faz com que a gente realmente acaba comendo muito doce. Eu vou dar a volta aqui pra você ficar desse ladinho aqui, que a Ju vai colocar a mão na massa. Isso. E essa ansiedade é normal, do estresse, de repente, dessa angústia que as pessoas estão sentindo? Sim, então, a ansiedade, ela provoca emoções no corpo que algumas pessoas descontam na comida, outras travam, né, não comem, mas a maioria, sim, desconta. Acaba beliscando demais e acaba indo mais pro doce, que é o que ali a gente fica com vontade de comer nesses momentos. E existe alguma coisa assim pro cérebro que diz, ah, eu preciso de um docinho, de uma coisa assim, um hamburgão, aquela sim, coisa calórica, existe algum comando assim? Sim, essa questão do envio das mensagens pro nosso cérebro é o que faz, o que desencadeia essa vontade de doce, de guloseimas, de coisas gordurosas, que é aquela sensação de prazer que a gente sente após comer esse tipo de alimento. Vicia, né? Vicia, exatamente. O açúcar é viciante. Então, até tem comparativos do mesmo vício do açúcar até com as drogas. Então, é um ciclo. O açúcar funciona de uma forma cíclica no corpo. Então, ele aumenta alguns hormônios. Então, aí esse faz pico de insulina, que depois dá aquela saciedade e logo cai e você já sente vontade de novo, que é o rebote. Ou seja, você já fica com mais vontade de comer doce de novo. Então, controlando esse vício do açúcar, você consegue desviciar aos poucos e deixando de sentir essa vontade grande que a gente fica quando está frequentemente comendo. Ai, meu Deus, isso é difícil, né? Sim, não é fácil. Mas assim, o que a gente tem que procurar fazer? No comecinho, quando a gente pensa, ah, vou ficar sem açúcar, é uma semana, duas de dificuldade, mas depois que você passa dessa fase, aí você consegue se manter. Então eu procuro falar, insista, tente optar por opções que não vai ali o açúcar em si, como, né, para adoçar bolo e tudo mais, e aí você vai mudando seu paladar. Depois você não sente mais aquela vontade de comer coisas muito doces. Então é possível. É possível. Eu vou mostrar essa mesa linda que o Rafa fez e vou te pedir para você já mostrar mais ou menos o que a gente tem aqui, Ju. Isso. O que a gente tem? Olha, eu vou começar aqui pelas sobremesas que eu fiz, tá? E trouxe para a gente mostrar aqui. Então, esse mousse, ele é feito somente com dois ingredientes, que são os ovos e uma barra de chocolate 70%. Que maravilha, não tem leite condensado. Não tem leite condensado, não tem nada além disso. E é muito fácil de fazer, você faz ali as claras em neve, separada da gema, derrete o chocolate com as gemas, depois mistura tudo e põe para gelar. Então é bem fácil de fazer e fica muito bom. Fica lindo também. Fica lindo, a textura é de mousse. E aqui esse danoninho, então para criança que gosta daquele danoninho, né, que a gente está acostumada, a gente fez aqui o danoninho de inhame. Mas assim, muita gente tem preconceito por ser inhame. Uhum. Só que o inhame não tem gosto. Então você faz ali inhame, água, morango e mel e fica essa textura e fica o sabor muito gostoso também. Super engana pra gente também matar a vontade. Legal, a Ju tá falando rapidinho, só pra vocês terem uma noção, tá, gente? Mas as receitas todas vão estar no nosso Instagram depois, isso, tá? Isso, vai estar tudo o modo de fazer lá. Aqui é super prático, eu recheio, fiz um sanduichinho de morango com tâmara. A gente tem usado muito isso pra quem tem essa vontade de doce e sacia, porque tem fibras. E é muito gostoso. Aqui, eu fiz um sanduichinho também de banana, recheada com... Então, eu piquei as bananas, fiz um sanduichinho recheado com pasta de amendoim
e cobri com chocolate 70% e pus no freezer. Coloquei no freezer. Delícia. Fica muito bom também. E aí, de resto, aqui a gente tem algumas opções para beliscos, né? Então, tâmaras, ameixa seca, damasco, chocolate 70%, aqui a uva passa, os chips de coco queimado e amêndoas cobertas com chocolate 70% também. Mas aí eu falo da quantidade, não pode Exatamente. Comer tudo, né? Exatamente. A gente tem o costume de pensar que tudo que é saudável é à vontade. E não é bem assim. A gente tem que... Tudo na vida a gente tem que controlar as quantidades. Então, tudo que tá aqui na mesa, pode comer? Pode, mas pouco, né? Então, maneirar aí, senão não Vamos adianta com nada. Calma, meu povo. E as pessoas que têm diabetes? Aí é aquilo, né? O mousse de chocolate, por exemplo. Esse é 70%. Aí ficar de olho na composição, se ele não tem açúcar. O inhame, ele é um carboidrato que, teoricamente, para o diabético não pode comer à vontade. Mas dá para comer em pouca quantidade também. Então, assim, de forma geral, tudo que está aqui, o diabético pode sim comer. Contanto que seja em quantidades moderadas. Moderadas. Não tem problema nenhum. Então não é para fazer docinho de manhã, tarde e à noite. Não. Principalmente à noite não, né? Não, não. Deixa mais para de dia, à tarde e come pouco. Você tem uma receitinha muito fácil para fazer hoje, sim, né? Vou pedir para você mostrar para gente. Essa receita é muito prática, eu faço sempre e sacia, né? A vontade de comer doce. É um bolinho de pote de micro-ondas, né? Então, eu posso começar a fazer aqui já? Pode, pode começar. Ó, você vai pegar um ovo pra... Qual lado eu mostro? Pode mostrar pro Du aqui. Tá. Pode ser, Du? Aqui, ó, um ovo. Então, eu vou despejar no próprio potinho que vai no micro-ondas, tá? Então, ele vai aqui... Inteirão. Inteirão, isso. E aí, antes de virar os outros ingredientes, eu já vou misturar o ovo pra deixar ele... Deixa cheiro, né? Isso, tirar o cheiro. Quem quiser pode tirar aquela famosa pelinha do ovo. É que aqui eu vou deixar porque a gente tá com um tempo menor. Aqui, ó, eu amassei uma banana, então você já pode despejar a banana aqui também amassada, uma inteira, tá? Uhum, uma banana inteira, lembrando que a receita vai estar no nosso Instagram e também no nosso portal, tá, gente? Isso. Aí você também, antes de adicionar, opa, mistura já aqui, ó. Então a banana mistura bem, pra ficar bem homogêneo, pra não ficar pedaços inteiros, tá, na massa. Mexe bastante aqui. E aqui eu tenho a farinha de aveia. Tá? Eu coloquei uma colher de sopa, pode usar outra farinha, do tipo farinha de amêndoas, farelo de aveia, farinha de coco. Deixa eu perguntar isso do farelo. Isso, pode também usar, qualquer um. Cada uma vai dar um efeito. Tem umas que o bolo vai ficar mais fofinho, outras vão ficar mais durinho, mas todas elas fica o gosto bem bom, tá? Bem gostoso. Eu costumo usar essa porque eu acho que a textura fica macia. Então, até dissolver, assim, demora um pouquinho, mas é mas bom deixar... mexendo. Isso, vai mexendo, mas é muito prático. Muito fácil. Então, se você pegar um potinho desse, tiver em casa, que é bem fácil de achar por aí também, né? Uhum. Já é muito prático para levar direto lá no micro-ondas. No micro-ondas. Isso. Ó, então eu misturei aqui. Agora, eu venho com esse cacau em pó 100%, que é opcional. O bolinho já estaria pronto aqui, se eu quisesse, uhum. De ingredientes, mas eu gosto do cacau 100% e pode também, no lugar do cacau, ser canela, que também fica muito gostoso. Aqui, então, eu vou pôr o cacau, misturo de novo. O cacau, ele também tem que ter um cuidado aqui pra misturar, porque ele também pelota um pouquinho, tá? E ele é bem fininho, né? É. Mas, gente, o cheiro, eu adoro. Nossa, o cheiro é de muito cacau, bom. Fica muito gostoso. Sim. Muito. E sabe o que é legal? Esse bolinho, ele tem a banana... E o cacau, que eles têm, eles são ricos em triptofano, que é um aminoácido que ajuda a diminuir a ansiedade. A aveia também, por dar saciedade. Então, é um bolinho que vai ajudar vocês matarem a vontade de comer doce, de forma que também ajude a amenizar a ansiedade. Que maravilha, eu posso fazer num café da manhã, Pode, da tarde. Sim. É super legal pro período da tarde também. Inclusive, à tarde... Ah, deixa eu até mostrar aqui, ó. Aqui é fermento, mas eu coloquei bem pouquinho, tá? É meia colherzinha de café. Então aí você vira aqui, é o último ingrediente. Que maravilha, isso tá muito... eu tô recolhendo aqui, tá, gente? Pra não fazer bagunça na cozinha, eu tenho que ser ajudante. Aqui, ó, a massinha, ela vai ficar assim. Quem puder mexer ainda mais... Pode mexer. Pode mexer. Posso pôr aqui? Pode, pode pôr. E o que eu faço? Vou pro micro-ondas... Mas eu tenho uma técnica.
Quando normalmente eu fazia e colocava já 2 minutos direto, ele transbordava. Então agora eu vou de 30 em 30 segundos até completar 2 minutos. Perfeito, e a gente vai conversando porque 30 Isso. segundos voa. Sim. Eu posso fazer lanchinho para as crianças, Pode né? fazer para as crianças, pode levar para o trabalho, pode fazer como pré-treino, que o pessoal fica muito nessa dúvida, ah, que comer antes do treino? Serve também. E assim, é gostoso. Mesmo que aquela pessoa que não é muito do lado ali de saudável, gosta, normalmente gosta do gosto. E o mais legal, o que adoça é a banana e não o açúcar. Então, legal. É uma ótima opção. E a gente começa a sentir o gosto real dos alimentos, né, Exatamente. Ju? Quando a gente diminui um pouco o açúcar, eu falo isso porque eu gosto muito de café e há muitos anos eu tomo sem açúcar. Sim. E aí, você sente o gosto realmente, você, né? É ver o que é o café realmente, né? Porque antes você sente o gosto do açúcar, né? Então, tudo que a gente não adoça, a gente realmente vai sentir o gosto da banana, do cacau ali e vai ver que é diferente. Depois você não vai querer o outro. Enquanto a gente vai fazendo aqui, eu já vou pedir para você falar para as pessoas que estão em casa. Sim. Além dessas diquinhas que elas podem encontrar, que elas também encontram no seu Instagram, Sim, né? Sim, eu coloco várias receitas. Qual e dicas. Que é mesmo? Arroba? É Juliana Querido, _Nutri. Isso. Ok, perfeito. Pode colocando aí, a gente vai falando, tá, gente? Eu dou uma né, abro a portinha, dou uma olhadinha. E vai e de, novo, de 30 novo segundos. Isso, 30 segundos de novo. Além das receitinhas, o que mais você pode indicar pra gente não exagerar tanto? Porque a gente sabe que não é uma época de fazer uma dieta profunda, Sim. né? Porque a gente precisa estar com a imunidade boa, mas também não é a época de engordar. Exatamente, a gente não pode deixar correr solto. Então, o que eu indico é sempre optar por alimentos que sejam naturais. Então, comida, né? Ovos, proteínas, frango, peixe, carnes... vegetais, legumes, frutas, cereais como aveia, linhaça, chia, frutas e aquelas opções ali para matar a vontade do doce. Vocês fazendo uma alimentação dessa forma, consegue controlar essa ansiedade porque são alimentos que saciam e trazem nutrientes para o corpo. Quando o nosso corpo está com suporte ideal de nutrientes, as deficiências não tem deficiência e a gente não vai desencadear estresse, ansiedade, que é o que também a deficiência de vitaminas pode ajudar a piorar. Então é isso mesmo, viu, gente? Corpo, cabeça, todo mundo junto, tudo, né? Equilibrado. Tudo junto. Ela vai tirar agora o bolinho. Será que eu como esse ou já posso comer aquele outro que tá ali? Posso? Eu acho que é melhor porque esse aqui vai estar tá bem quente, vai tá muito né? quente pra eu não fazer igual o Júlio, aqui. Tá, gente? Pra não mostrar pra vocês tudo correndo assim, tá? Eu vou pegar esse aqui pra experimentar. Olha como fica parecido. Ah, é, ó. Fica igualzinho. Você acha fica que os igualzinho. Meninos conseguem mostrar aqui? Deixa eu tentar virar aqui com o paninho. Deu pra ver. Pode virar aí. Aqui. Aê, legal. E aí é só você tirar com uma colher. Então vai descolando ele aqui da parede, do potinho, ó. Ah, e ele prontinho. Sai. Aí ele seca um pouquinho, porque ele fica meio úmido. E fica aqui, ó, igualzinho esse. Perfeito. Vou usar essa colher, posso? Pode, experimentar? Claro. Super Vou só prático. Experimentar, né, gente? Não custa, a gente não tá mais acostumada. Tem uns negócios aqui de experimentar, então... Vamos lá experimentar. E ele fica bem fofinho, né, Bia? Fica bem fofinho. Muito bom. Vou virar pra vocês aqui, ó. Onde que eu viro? Ó. A textura fica de bolo mesmo. Textura de bolo, fica bem macio, Sim. maravilhoso, gostoso. Banana, cacau. Ju, obrigada Imagina, por hoje. Imagina, Biane. A gente espera encontrar você outras vezes. Pode deixar. Muito obrigada Sim, por obrigada hoje, a viu? Você. Gente, Tchau. Pode fazer em casa que é muito bom, viu? Vocês seguem as diquinhas.